the operation we have in Portugal is full of best practices. It is a market that we are proud of, and not only the volume, not only the market share, but which is an exceptional market share, but also the way they are approaching the business, the way they are approaching the customer, and of course, when you are 24/7 with the customer, when you are finding solutions for the customer's needs with partners, with your service solutions, then the success comes itself. So that's what happens in Portugal for us. I'm really satisfied because they are a great team. They do a lot for the brand, and they are a very experienced team. So they increased our market share in Portugal, and they are doing a great job. So it's great working with them. Este ano é um ano especial para nós porque entregámos o caminhão 1000, colocámos o caminhão 1000 a rodar nas nossas estradas, o que é fantástico, é fruto de um trabalho enorme de equipa. Por outro lado, ter connosco toda a equipa da fábrica a desenvolver as soluções que necessitamos para o nosso mercado é o melhor conforto que podemos ter, e desta forma estamos certos, vamos continuar a evoluir e continuar a melhorar a nossa performance. Hoje foram aqui debatidos, de acordo com o ponto de vista da FOR, quais são as soluções energéticas de futuro. Portanto, no âmbito da FOR vai passar pelo hidrogênio, pelas baterias e pelas pilhas de combustível. Portanto, é assim que a FOR vê que o futuro próximo se vai desenvolver. E outra mensagem muito importante que foi aqui transmitida é que, de facto, a FOR está num mais alto nível de desenvolvimento que existe na indústria automóvel sobre soluções energéticas. Portanto, é uma marca de futuro. É importantíssimo, de facto, os pontos de assistência e o pós-venda e a resposta que nós estamos a dar e o investimento que estamos a fazer nisso. Ou seja, quanto mais carros na estrada, mais responsabilidade nós temos. Também foi falado aqui na apresentação, portanto, neste momento, até o final deste ano, vamos duplicar a nossa área de armazenagem. Queremos dar um serviço em termos de peças na ordem acima dos 95%, à primeira picagem, quando o concessionário nos pede. E estamos a desenvolver, quer a nível das 24 horas, todos os pontos de assistência têm 24 horas. Estamos a apostar na formação, portanto, apesar de não termos uma gama muito diversificada em termos de caminhões, temos 2 modelos, mas agora com mais um motor, novo. Mas estamos a apostar forte tanto na formação, na competência dos nossos concessionários e na qualidade dos nossos concessionários. Portanto, mas isto tem tudo que ser com um crescimento, que vamos fazer um crescimento à medida também do parque circulante que temos, porque cada vez o cliente é mais exigente e cada vez a nossa exigência tem que ser maior. As vendas, graças a Deus, estão acima muito das expectativas que nós tínhamos programado quando iniciámos este projeto. Foi de facto aliciante, foi de facto desafiante. Nós, como equipa muito unida, conseguimos ultrapassar vários desafios e de facto, com a ajuda dos clientes também, não é? Que é sempre importante poderem confiar em nós. Chegámos à meta dos 1000, éramos para chegar em 2024, chegámos em 2023. Pronto, e como somos ambiciosos, agora achamos que o próximo passo será os 2000. Enfim, 2024, o final, há de ser um bocadinho... Não sabemos como é que vai estar a economia e tudo isto, tudo depende, não é, de como é que a situação económica vai evoluir, mas de qualquer maneira, se não conseguimos chegar em 2024, em 2025, certamente atingiremos essa meta.